batemos em nenhum. Não é curioso? O ansiolítico está a fazer efeito. Como é que se chama? Raquel. Raquel Sofia. Ah, não, então não é. Eu não sei, eu pessoalmente fiquei muito agradado por receber as sobras dela. As cenas que me deram durante o ano, e elas já vêm para as palmas. Salva de palmas, não é toda a gente. Tem filhos? Sim. Tia, então. Eu disse baixinho, quero uma Coca-Cola e uma pizza, 4 estações, baixinho. Ele leu-me, você não é cá, você tem sotaque. E o gajo era brasileiro.